O aço está muito mais presente no nosso dia a dia do que a gente pode imaginar. Mas além disso, ele é a base da indústria e um dos principais protagonistas da economia mundial. A CSN, um dos maiores complexos siderúrgicos integrados do mundo, atua neste mercado com uma ampla cadeia produtiva. Em unidades espalhadas pelo Brasil, América do Norte e Europa, mais de 16 mil colaboradores trabalham dia e noite em todas as etapas do processamento do aço. Suas atividades abrangem os setores de mineração, siderurgia, logística, energia e cimento. Nos últimos 15 anos, a CSN aumentou em 5 vezes sua produtividade e ampliou sua cadeia de produtos de alto valor agregado. Hoje, possui o maior portfólio de aços planos do Brasil. É uma empresa de capital aberto com ações negociadas na Bolsa de Valores de São Paulo e de Nova York e registra a maior margem EBITDA do mundo no setor. Mineração. Nas suas principais operações de mineração, a CSN extrai minério de ferro, dolomito, calcário e estanho, matérias utilizadas como insumos no seu parque siderúrgico. Casa de Pedra. A mina Casa de Pedra garante autossuficiência em minério de ferro de excelente qualidade para a usina Presidente Vargas. É operada segundo os mais modernos processos de mineração e produz atualmente cerca de 21 milhões de toneladas por ano. As reservas de Casa de Pedra são de 1,6 bilhão de toneladas. A CSN também possui operações de mineração em Bocaina, onde sua mina produz calcário e dolomito, insumos fundamentais na produção do aço e cimento. E em Rondônia, a ERSA extrai o estanho, que é usado no revestimento das folhas de Flandres, produto de alto valor agregado produzido no Brasil apenas pela CSN. Expansão. A CSN implementou um projeto de expansão que vai elevar a produção de 21 milhões de toneladas de minério de ferro por ano para 70 milhões de toneladas. Somadas ao minério adquirido de terceiros, a CSN chegará à extraordinária marca de 100 milhões de toneladas ano até o final de 2013 e será a quarta maior mineradora de ferro do mundo. Siderurgia. A usina Presidente Vargas pode ser considerada o coração deste grande complexo siderúrgico integrado e opera todas as etapas no processo de transformação do aço. Pátios de minérios e carvão, coqueria, sinterização, altos fornos, aciaria, lingotamento contínuo, laminação a quente, laminação a frio, linha de zincagem contínua, linha de estanhamento. A usina Presidente Vargas disponibiliza ao mercado nacional, internacional e a outras unidades da CSN uma grande carteira de produtos. Essa unidade é capaz de produzir 5,6 milhões de toneladas ano de aços planos a um custo de produção de placas 50% inferior aos verificados em usinas no mundo. Galvasud. A Galvasud é especializada em galvanização, um dos processos que agrega valor ao aço. Com serviços de padrão internacional, a Galvasud atende principalmente o setor automotivo e tem uma capacidade nominal de produção de 350 mil toneladas por ano. CSN Paraná. A CSN Paraná é uma unidade de laminação, revestimento e pré-pintura de aço. Produz três tipos de aços revestidos de alto valor agregado. CSN Galvalume. Aço pré-pintado CSN. Aço galvanizado. Prada Inal. Prada Inal
é uma nova empresa da CSN com ampla estrutura de produção e distribuição de placas e embalagens de aço. Ela nasceu da junção de duas importantes empresas do grupo, Companhia Metalúrgica Prada. A Prada é a maior fabricante de embalagens de aço no país para os setores químico e de alimentos. A empresa tem uma capacidade instalada para produzir 1 bilhão de latas por ano. Inal. A Inal capacita a CSN a processar e transportar aços planos em larga escala. É uma distribuidora com abrangência nacional. Metalik Nordeste S.A. A Metalik Nordeste S.A. é a única produtora de latas de aço de duas peças para bebidas gaseificadas da América Latina. Logística. Graças a representativos investimentos e extensos projetos de infraestrutura, a CSN vem conquistando nível de excelência em seus processos produtivos e operacionais. Ferrovias. A CSN tem participação em duas companhias ferroviárias, a MRS e a Transnordestina Logística. Portos. A CSN possui e opera os terminais de carvão e minério, TECAR, e de contêineres, Sepetiba TECOM, do porto de Itaguaí, Rio de Janeiro. Interligados ao sistema rodoviário e ferroviário do Sudeste Brasileiro e por sua localização privilegiada, os dois terminais estão preparados para atender a crescente demanda da região. TECAR. O TECAR movimenta mais de 4 milhões de toneladas ano de granéis, especialmente carvão. Após a finalização do projeto de expansão da mina Casa de Pedra, será capaz de exportar até 100 milhões de toneladas por ano de minério de ferro. Sepetiba TECOM. O terminal de cargas e contêineres Sepetiba TECOM tem capacidade de movimentar 600 mil contêineres por ano, sendo 1 milhão de TEUs e aproximadamente 2 milhões de toneladas de carga por ano destinadas à exportação. Energia. O investimento da CSN em ativos de geração de energia elétrica tem sido constantes e expressivos, garantindo assim sua autossuficiência. Central de Cogeração Termoelétrica Usina Presidente Vargas. Usina Hidrelétrica de Itá, Santa Catarina. Usina Hidrelétrica de Garapava, Minas Gerais. Cimento. A CSN Cimentos é fruto do investimento de 70 milhões de dólares. Localizada em Volta Redonda e em fase final de construção, a nova empresa diversifica as atividades da CSN, aproveitando sinergias, já que a fabricação do aço gera a escória, uma das principais matérias-primas para a produção do cimento. A nova unidade produzirá, na fase inicial, 1 milhão de toneladas ano. CSN no mundo. A CSN é uma das 15 maiores empresas exportadoras do Brasil e está trabalhando a sua internacionalização através de investimentos diretos nos principais mercados do mundo. O grupo CSN possui operações nos Estados Unidos com a CSN LLC, uma unidade de laminação a frio e galvanização que está localizada no estado americano de Indiana. Sua capacidade de produção de aços laminados a frio e galvanizados é de 600 mil toneladas ano. E na comunidade europeia, a CSN está presente com a Lusocider Portugal, empresa que produz folha de Flandres e aços galvanizados. Sua capacidade de produção é de 600 mil toneladas ano. A Lusocider é grande consumidora de bobinas a quente produzidas no Brasil pela CSN. Meio ambiente. Como uma empresa moderna e sintonizada com o seu tempo, a CSN possui uma gestão ambiental focada na prevenção. Utiliza da melhor tecnologia e dos mais avançados equipamentos de monitoramento e controle de poluentes. Além disso, desenvolve todos os estudos ambientais necessários à obtenção e renovação de licenças de operação.
Responsabilidade Social. Através da Fundação CSN, a empresa realiza uma série de projetos e atividades de desenvolvimento social nas áreas de educação, cultura, esporte. Atende a mais de 20 mil pessoas em 12 municípios de 5 estados brasileiros. A CSN é um grupo que gerencia seus negócios com agilidade e inovação. Investe pesado em tecnologia, processos produtivos, capacitação profissional, qualidade em produtos, expansão e diversificação de negócios. Mineração, siderurgia, logística, energia, cimento. Assim, constrói diariamente uma empresa competitiva e moderna em constante transformação. Todo dia, toda noite, em cada unidade, trabalhadores determinados colocam força, coragem e dedicação na aventura diária que é transformar o aço. CSN, transformando o minério em aço. Aço em riqueza e desenvolvimento para o Brasil.